obrigado. Falou, bom descanso. Obrigado, você também. Tchau, bom descanso. Ela vai ter que voltar amanhã. É mesmo? Aham. Nós vamos de novo, vai. A mãe dela ligou pra mim. Tá certo, tchau. Tem alguém aqui? Vai descer alguém aqui? Depois da ponte. Depois da ponte? Por aqui mesmo? Aqui mesmo? Thank you.
tchauzinho. Tchau. Muito obrigada, tá? Mas bom descanso. Mesmo, até mais. Tchau. Até a próxima. Até a próxima. Valeu, valeu. Tchau. Falou, meu querido. Até mais. Tchau, tchau. Tchau.